Estão de regresso as festas de São Bento de 6 a 11 de julho, aqui a Santo Tirso. Depois do desafio enorme do ano passado, fazemos as festas no pós-pandemia, o desafio este ano é ainda maior. E é maior devido ao estrondoso sucesso das festas de São Bento de 2022. Isso só motivou a Câmara e também a Comissão de Festas a fazerem mais e melhor. Vamos e temos três grandes objetivos. O primeiro objetivo, manter todas as atividades de sucesso das festas anteriores. O segundo grande objetivo, trazer novas atividades. E o terceiro grande objetivo, também retomar aquilo que são tradições antigas. Na Praça dos Carvalhais, vamos manter aquilo que são o palco dos artistas tircenses. Também em conjunto e em parceria com as nossas associações do município, vamos retomar o Arraial. O Arraial naquela praça, promovendo aquilo que é gastronomia regional, também aqui em Santo Tirso. Vamos também manter o Abaile no Largo, com os DJs por essa noite dentro, vamos manter o fogo de artifício também, vamos manter a belíssima iluminação destas festas. Mas temos aqui outros motivos de interesse. Temos no dia 7 a atuação do TOI, temos dia 8 Fernando Daniel a atuar também, temos dia 9 o Zuet Bad Gang para os mais novos, dia 10 David Carreira e dia 11 a Noite de Fado, com quem encerramos com Teresinha Landeiro. É assim que se fazem as festas de São Bento, com este grande número de artistas de excelente qualidade. Mas, como disse, queremos também retomar tradições. E retomar tradições é retomar uma velha tradição que há mais de 50 anos desapareceu. É fazermos, em conjunto com a paróquia, aquilo que é a procissão em honra de São Bento. Vamos fazê-lo em conjunto com as 25 paróquias do nosso município. Portanto, também a religiosidade está em grande e está presente. Mas não queria deixar passar em claro aquilo que é também um grande objetivo destas festas de São Bento de 2023. É, de facto, trabalharmos em conjunto e para que haja um retorno para o nosso comércio local. Esse é um dos grandes objetivos. E isto é tão importante até porque vamos manter aquilo que é o concurso de montras das festas de São Bento também com essa economia local. Por isso, meus caros, não faltam motivos para nos visitarem. Aquilo que são as praças de alimentação vão ser ainda redobradas, reforçadas. Por isso, são estes os grandes motivos para virem a Santo Tirso. Visitem-nos, nós cá estaremos de braços abertos para vos poder receber.